Olá, sou Rosângela Munhoz da Exchange Soluções em Idiomas. Hoje o assunto é Dependent Prepositions, que são aquelas preposições que alguns verbos, substantivos ou adjetivos simplesmente pedem depois deles. E nós temos que memorizá-las. Eu te aconselho a usar flashcards, escrevê-las várias vezes. Enfim, escolha um método de memorização que funciona melhor para você. Vamos começar? Na oração, we'll send out some information joining the club. Qual dessas preposições você escolheria para preencher o espaço? For, to, on. A correta é on. Lembre-se, you send information on something. Mas about também seria possível. Gostou da dica? Anota aí, eu vou te passar mais nos próximos vídeos.